tenho uma coisinha pra você. É só isso que consegue? Ah!
estou com você aonde queria. O último homem vivo vai ser um... Oh!
Já pagou seu jogo? Já pagou seu seguro? Oh!
Não. Isso não é uma palavra. Será que eles nunca aprendem? Isso vai te esclarecer. Me vencer, herói. Posso fazer isso o dia todo. Ah!
Não, não. Isso foi uma armadura.